Jair Bolsonaro, covarde como é, psicopata, né, canalha, aproveitou o momento de tristeza dos brasileiros, porque o Brasil perdeu, né, para a Croácia e está eliminada. Aproveitou o momento de comoção do povo brasileiro para fazer um discurso golpista, para incendiar os seus nazifascistas, alguns setores das Forças Armadas de plantão que são criminosos como ele, né, que o apoiaram nos golpes, das golpistas. Passou 4 anos, né, planejando golpes, veio a público para falar merda, baboseira, né, insinuando conspirações, dizendo que o momento oportuno vai chegar. Que momento oportuno é esse? Ele espera que Lula não assuma o governo, que haja algum atentado contra Lula, que Lula seja assassinado, que aconteça uma hecatombe no nosso país, que as Forças Armadas tomem poder, que feche o STF, que feche o Congresso. Que momento é esse? Esse criminoso deveria estar preso. A exemplo do Peru, que prendeu o seu golpista lá, ao deixar o passo para lá, ele tem que ir para a cadeia. Se insistir em incendiar o país até o dia 31 de dezembro, até 1 de janeiro, tem que ser preso. Ele e os seus capangas, seus jagunços de plantão das Forças Armadas e essa corja nazista que está nas ruas, praticando crimes, tem que ir todos para a cadeia, pagar por seus crimes, né? Para saberem que no Brasil existem leis, a Constituição está aí, tem que ser cumprida, né? O lugar de golpista vagabundo é na cadeia.